pra taxi? O que, filha? E se eu chamo pra taxi test? É, foi pra quando a mãe soube que estavas dentro da barriga da mãe. Mas was é really big. Yeah. These shoes. Yes. E que, olha, queres ver mais ou não? Mais. Não te ponhas na cama que estás suja. Olha. Mãe, olha, olha para isto, foi quando tu nasceste, filha. Mãe, que fez isso? Estava no ar? Era. Olha o teu casaquinho, olha. E agora serve-te? Mãe, e agora serve? O Zeri. Olha, olha que giro, olha, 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 calcinhas. E olha. Isso? Isto. Isso é para o winter. Era. E nesse? Mãe, e nesse? E esse aí? É para o meu pijamas. Foi quando nasceste, filhinha. Oh, mãe, tão e agora serve? Serve, não serve? Nem para não. Camisol. Mas não, mas tu diz e tu está tão short. Yeah, olha, este é que é pequenininho, não é? Yeah. Mãe, que é isso? És tu na barriga da mãe. Olha. Eu tenho um jetzão. É um dress? É, não, está aqui as calcinhas, olha. E que é isso, Apple? Foi quando tu nasceste para vestir a roupinha. E esse? E esse também? Esse é mesmo quando tu nasceste. Não, mãe, é para dormir. É, esse também. É. Olha. Mãe, isso é o meu pé. Uhum. Mas eu estava a dormir. Estavas a dormir? Diz que tu estavas a dormir. O que é isso? Era o teu pregnancy test. Era. Olha. Is this one? What's this? É um pijaminha. E nisso é pijama? É pijaminha também. E mãe? Estas são as roupinhas quando tu nasceste, filha. Olha, olha a outra. Olha. É maior um bocadinho. Uau! Isso é roupinha do teu batizado. Deixa eu ver se tem aqui alguma mais. Mãe, que isso diz? Olha, as fatinhas. Mãe, que isso diz? Love every moment. Mãe, because I love you. Olha, sabes quem te deu este fatinho tão lindo? Yeah. A senhora da casa bonita, olha. Vês? So cute. Who's coming? É para tu guardares. Quando tu tiveres um baby, estás a ouvir, Inês? Quando tiveres um baby e for uma menina, tens aqui roupinha para ela. Mãe, is this um prato? É? Is it made of glass or plastic? É, é plástico. Mãe, can you knock? Knock. Knock. Não é. Mãe. Queria ver a roupinha de quando nasceu. Está frio, está. Mãe, está duro. Olha. Mostra, se o pai não está a pegar em ti, mostra. Ai, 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 Jesus, ai. Pai. Como é que é possível? Meu Deus. Nossa franguinha. Oh, pai. Oh, look, pai, look. Mostra. Era teu? Era o bonequinho que ela dormia, pai, não te lembras? Lembro-me quando eras assim muito pequenininha. Olha dela quando nasceu. Paulo. Oh, mãe, não está de fotos? Não está fotos do bebê? Esta? Vai ao primeiro. E isto o que é? Diz ao pai o que é. O que é isto? É da eu. Onde? E pai? Estás aonde? Isto foi quando a mãe chorou ao ligar ao pai. Mãe, estava a chorar. A mãe não estava a chorar. Estava, estava. O que é que está a dizer? Pois tu estavas pregnant. A mãe ligou ao senhor para chorar. Olha, eu não sei o que é que está aqui. A Inês estava curiosa. Estes dias estava-me a perguntar se não tinha roupinha de quando ela era bebê. E eu disse, a mãe vai-te mostrar. Na hora que ela me perguntou, nem sei o que estávamos a fazer. Não sei se vínhamos das... Ou, já nem sei se foi ou no caminho da escola, sei que ela veio-me com essa conversa. E eu disse, a mãe vai-te mostrar, agora hoje chamei para lhe mostrar. Eu tenho aqui esta caixa com a roupinha mesmo de quando ela nasceu. E esta...
Esta é do batizado, mas tem aqui algumas coisinhas que eu também pus aqui. Isto foi a pulseirinha dela. A dela e a minha, acho eu, também de quando nasceu. E olhem, e está aqui também o vestidinho dela do batizado. Olhem-me só para isto. O vestidinho dela era isto, olhem. Olhem que coisa mais linda. Ele apertava aqui, olhem. E tinha a touquinha. Aqui a toalhinha, está aqui a conchinha. Olhem, isto era os calçõezinhos, olhem, aqui com esta rendinha. Oh meu Deus, que eu fui agora buscar. E isto era a touquinha. Ela parecia assim uma roupinha mais à moda, antiga, olhem. Neste rosinha que eu gosto tanto. Estão a ver? Tá, a luz está, não sei se está toda ligada. Está escuro. Está aqui o... isto é do baby shower aqui. Isto e os sapatinhos. É do baby shower. Aqui é do pezinho dela. É, não cabe tudo naquela, pus aqui também. Aqui foi a fraldinha do batizado e a toalhinha. Também. Está aqui tudo guardadinho, olhem para ela um dia. Também tem a dos irmãos aí. Que eu depois cheguei a trazer. E tem ali, está no quarto dele, está também, aliás, está ali no quarto do João ou dos dois. Tudo assim, pronto, para eles terem de recordação. Olhem-me só estes sapatinhos, meu Deus do céu. Ela foi batizada com 6 mesinhos. Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Estou a dar início a mais um vídeo. Hoje é sábado e eu estou aqui no carro com a Inês. Ela está toda cantadeira. São agora 9:30, são quase 9:30 da manhã. E eu vou ao IKEA. Vou lá buscar umas gavetas para pôr no, no meu closet. Fiz lá uma alteraçãozinha. Diz, filha. Um little car seat for my bunny. Oh filha, isso não tem. Põe-no à tua beira. Oh filhinha, põe aí assim com o cinto e já fica bem. Oh, a girassol põe no cinto dela. Pronto, eu já te vou ajudar, pode ser? Pronto, põe aí que a mãe já te vai pôr. Pronto, deixa-me só acabar. Ah, podes fazer, tira o teu e faz. Bom. Não, filha, nem pensar. Como vocês sabem, né, quem acompanha e viu nós a remodelar o nosso closet, pusemos lá o nosso altarzinho, ou seja, o nosso cantinho, pronto, de cada um de nós com a nossa fé, não é? E pronto. Mas tínhamos lá o nosso cantinho e vocês viram e tudo mais. Só que antes nós chegámos a ter na entrada de casa, depois estivemos no corredor, foi a maior parte do tempo que ele teve foi no corredor e acabou que houve ali uma altura que pusemos no quarto, mas não, e então cheguei à conclusão que o closet, aquele cantinho, era perfeito para ter lá. Mas a verdade é que com o tempo eu fui-me apercebendo que não é o lugar ideal. Tudo bem que é ali um cantinho bem privado, mas por isso mesmo eu acho, pronto, são coisas, não é? Cada um de nós com as nossas ideias e então decidi voltar para onde esteve a maior parte do tempo e é onde está bem, está numa parte também da casa, não é? Que acaba que está no corredor dos quartos, é assim aquela parte mais privada. E então voltou para lá. Isto tudo para resumir que ficou espaço e então vou pôr lá agora umas gavetas. Diz, filha. Vês que bem? Olha que bem. Pronto, assim está seguro. Pronto, já tem o cinto, está seguro.
Pronto, e então agora ficou aquele espaço e eu vou colocar, passar os cestos de baixo para cima e pôr gavetas em baixo. Gavetas que dá sempre para a gente pôr alguma coisa que quer que fique ali guardada. Bom, vou pôr então gavetas, os cestos ficam em cima e fica a meio as minhas, os meus produtos de uso diário. Depois vocês vão ver. E ficou então, passamos o nosso altar, não é? Altarzinho, eu digo aquilo, pronto. Para o nosso cantinho. Para o corredor, pusemos lá uma estantezinha e é lá então que está. E pronto, e é isso. Isto tudo para resumir que vou à IKEA. A Inês vai comigo e vou ver se estou lá, porque meia horinha penso que ponho-me lá. Sim, estou logo a abrir, que abre às 10. Já deixei a minha caminha, a da Inês feita, já deixei uma máquina de roupa a lavar, tomei o meu cafezinho e pronto. E assim quando vier, depois já estou a... quando vier já posso pôr a roupa a secar, essas coisas, pronto, do nosso dia-a-dia. E é isso. Espero muito que gostem de acompanhar mais este bocadinho. Conforme o que for saindo, vou partilhando com vocês, não é? Como de costume, só estou mesmo a dar início. E pronto, tá, filha? Tá seguro? Já? Então põe o teu agora. Para a mãe poder ir, não é? E vamos lá, que agora ao sábado não há tanto trânsito. Diz, filha. Mãos estão frias. As mãos estão frias? Yeah. Pois está frio. Mas está ok. Lá não vai estar frio. Vamos lá. Diz. Foi em Portugal? Olha que bonito, filha, olha. Estás a ver? Uma cozinha igual à tua ali. Diz. Não, a mãe vai levar mais um, está bem? My little lost man, where have you gone to? Are you up the creek? Why are you hiding? My little lipstick, and I'm gonna find you. It's hide and seek. It's hide and seek. Já fomos ao IKEA, agora estamos aqui no Michaels, que é pertinho, e vim-me dar aqui uma olhadinha a ver. Eu disse à Inês, vamos ver coisas bonitas de Natal, e ela disse, vamos, mãe. Olha, não é preciso mexer, filha, basta olhar. Está bem? Nem é nada das cores que tu gostas, pois não, filha? Espera lá que não passas aqui com o teu carrinho. Espera lá. Opa, passa por aí para a beirinha. Consegues? É bonito? E aqui hoje, se comprar uma coisa, a outra... Olha, anda por aqui, filha. A outra é fria, ou seja, fica-se com outra por dentro, não é? E esta? Não sei. Tem. Oi? E essa?
Este também. A Inês é encantada com estes, as músicas. Não é, filha? Vai por aí, filha, vai. Olha que bonito este, filha, mostra. Olha que lindo. Olhem, vou levar dois destes. É 6 dólares, mas assim sai 3 cada um, não é? Eu quero pôr nas janelas do meu quarto. Diz, filha. Por fora. E olhem aqui. Tudo que é decoração de outono está tudo com 80% de desconto. Estão a ver? Agora quem quiser comprar tem sempre ainda umas coisinhas bonitas. Acho este quadro lindo, lindo, lindo. Gosto muito deste quadro. Uma almofada de laço castiço. Já estamos em casa, já chegámos a um pedacinho, aliás, estava a ser uma hora quando cheguei a casa. Acabou que demos assim uma voltinha, fomos ao Michael's, pronto, e passa, não é? As horas passam. Agora, vou tirar aqui estas coisinhas, que é porque vamos ordenar, não é, tudo direitinho outra vez, para pôr os cestos que estão aqui em baixo, estes daqui. Os cestos ficam em cima, uma vez que se vê o que tem dentro, não é? Porque, pronto, como estão aqui em cima. E vou, as gavetinhas vão então para baixo e pronto, e aqui no meio vai ficar na mesma, vai ficar aqui os meus produtinhos, assim, do dia-a-dia. Eu tirei dali, eu ontem estive a dar uma organizaçãozinha aqui no closet, aliás, por causa de ter tirado daqui a Nossa Senhora, não é? Os santinhos. E então aproveitei e foi aquela coisa. Tirei e comecei a mexer, a mexer. Olhem, foi a jeito. Tirei algumas roupas que já não uso. Tenho já na mala do carro para deixar no village, não é? Que eles depois vendem, aproveitam as roupas que tiverem boas e voltam a vender. Porque é uma... E depois esse dinheiro reverte a instituições, não é? Pronto. É onde a gente vai comprar coisas usadas. É assim. E a gente pode doar lá também.
E acabou que tirei assim umas roupas e aqui fiz umas trocas por causa então já de deixar preparado para pormos as gavetas. O restante tá tudo igual, só aqui é que fiz essa troca. E pronto, agora vou então tirar isto daqui. Isto vai ser só desencaixar. Olhem, estão a ver os cestinhos, é só desencaixar. Depois temos que tirar aqui, que o Paulo também está ali. Temos que só tirar, desaparafusar os coisinhos de onde encaixa e distribuir assim bem. Embora que aqui penso que não vamos mexer. Porque aqui está um tamanho bom assim para eu pegar nas coisinhas. Vamos ver, mas depois a disposição pode assim, pode precisar que se mexa, não é? Vamos ver. Enquanto o Paulo monta ali as gavetinhas, eu vou desaparafusando estes, que estes são para passar para cima, os cestos. Olhem, estão a ver, o Paulo já pôs aqui esta. Olhem que bem que fica. Pronto, que assim ficam estas aqui tapadas em baixo. E pronto, e depois fica. Continuamos com os cestinhos, não é? Porque, claro. Puxa, olha. Para fora, fechou. E olhem, também trouxe mais destes coisinhos de sapatos, que era uma das coisas que eu também queria trazer, não é? Porque pus alguns no do Gonçalo, com o calçado dele, e ele faz-lhe falta ainda uns. Tirei alguns meus e pus lá embaixo para ver se funcionava, mas já não foi agora, já foi há. Já vai há um tempinho. Para há um mês, mais ou menos. E eu disse, agora quando for ao IKEA que outra vez, não é? Trago mais. Olhem, 99 cêntimos cada um. Isto é assim, é mesmo, é muito bom. Para pôr o calçado, também falta ali uns para um do Paulo. Ali são três meus. Fica tão arrumadinho, não fica um por cima do outro assim. Um sapato, quer dizer, fica um por cima do outro, mas dividido, sem estar a amassar. Fica perfeito mesmo. E olha, 99 cêntimos, trouxe 10. Já dá para dividir, também depois se calhar vou pôr na de João, vamos ver. É, foi só de maneira que ela entra. É só uma também é muito. É, os cestinhos, eu gosto muito dos cestinhos, pronto, a gaveta é tapada, mas os cestinhos eu estou assim, bem satisfeita com eles. Só a questão é para a gente querer meter, até tem assim lembrancinhas dos miúdos, alguns trabalhinhos da escola que eu guardo, dia do pai, dia da mãe, essas coisas, isso assim à mostra nos cestinhos é que já não fica tão bem. Pronto, e há coisas que a gente precisa de guardar. Agora, roupa, nos cestinhos eu acho que... fica muito bem, os cestinhos fica bem mais em conta, agora nem sei quanto, mas é mais barato do que a gaveta e faz um efeito muito bom. Só que é tais coisas, assim papéis e isso, já acho que não fica bonito dentro dos cestos. Give up so easily. Assim, é assim que está melhor. Mas mesmo aqui tem que dar uma folguinha, porque isto tem, estas coisinhas têm um problema. Não abre com mais gavetas, abrem menos, já viste? Já viste a diferença que abrem das gavetas?
Olha, e agora vamos fazer as contas. Eu vou pôr aqui as coisinhas. E vamos fazer as contas. Se dá então para pôr outra prateleirinha. Porque se der, aproveita só que está ali. Tenho mais dois cestos. Calhar não dá. Vamos ver. Precisa. Está ótimo. Agora que está bem. Agora é que está assim. E está aqui os teus perfumes, como é? Para ficar aqui ou por aqui? Ou não queres... Sou... queres misturas? Não sei se quer mistura. Não? Deixa-me ver uma coisa. Queres pôr aí pratos? Olha que não. Se quiseres. Não era má ideia. Olha que já... até que vou te dizer. Aquela prateleira até não ficava mal com aqui pratos. Aqui não, ou não? Virado para a janela. E meia dúzia de copos ali mais na esquina. Já agora uma maquininha de café, queres ver? Eu vou buscar lá, se quiseres, deixa aproveitar. Ai, ai, ai. Três e meia, está na hora. Bom, e lá em cima já está direitinho. Agora o Paulo estava com a ideia de pôr a prateleira por cima daquelas gavetas fechadas para fazer, dar aquele efeito de caixote e não se vê mesmo nada para dentro, embora que desse muito pouquinho. Mas eu não sei também até que ponto se irá ficar bem ou não. Acho que está bonito assim, aquilo é um closet, não é um armário, não é um lugar de passagem, não é? E pronto, eu acho que está bom, que está bom assim. Mas depois que o tempo a gente vê, a prateleira está aí, é só cortar e pôr. Eu, na minha opinião, acho que não vale a pena, mas o Paulo é que está assim mais inclinado. Pronto, mas tirando isso, é assim que vai ficar naquela disposição e ficou bem. Agora, olhem, são 5:10 da tarde já. Eu vou pôr aqui uma água aquecer que vou fazer um chazinho, porque eu estou assim, a minha garganta não está a grande coisa. E vou fazer um chazinho para ir tomando depois enquanto vou fazer aqui o jantar. Hoje para o jantar o que é que vamos ter? O Paulo anda aí com a ideia, e eu sei que os meus também gostam, de que é que eu faça? Frango, não é? Com arroz, mas tudo misturado, sabem? Só uma panela, diz Paulo, tudo misturado. E o arroz, em vez de ficar assim tão solto, como um arrozinho fresco, mais, mais seco, digamos, pronto. Vamos ver o que é que vai, que é que vai sair. Acaba que eu faço muito o arroz com frango, mas ele diz que não é bem esse. É todo misturado. E pronto, então vamos lá fazer a vontade. E pronto, é aqui um franguinho. E é isso que vou fazer agora. Vou partilhar aqui com vocês. Olhem, é uma coisa simples, mas pronto. Franguinho, que é muito bom, não é? E vai ser esse o nosso jantar de hoje. Também é uma coisa que não demora muito. Vamos jantar. Acaba que não vamos jantar assim tal mais tarde que a hora do costume. Também hoje é sábado. E por isso está bom. Eu vou partir aqui o franguinho todo. Vou partir em pedaços pequeninos, que é assim. Com o Paulo. Não é, Paulo? Aos pedaços pequeninos, não é? Pronto. Todo. Todo, pequenino. Ele está ali entretido com umas pilhas. E vamos lá ver então se vai ficar ao gosto, não é? Vamos ver se é isso que ele quer. Bom, e olhem. Já tenho aqui a panelinha que vou fazer o arroz, pus um bocadinho de azeite, aquele azeite que vocês já sabem, e vou, a bem dizer, acaba que é, já tenho feito aqui esse arrozinho com frango, mas pronto, esta vez em vez de ser tão soltinho, vou então fazer mais seco um bocadinho, e fica bom, fica muito bom. Que arroz com frango fica bom de qualquer maneira, não é? E pronto, é só mesmo deixar secar mais um bocadinho, é a única diferença. Tirei algumas partes para fazer uma canjinha amanhã.
pôr aqui o lume mais no máximo, até começar, senão começa a ganhar mais água. E eu não quero, não é? Quero que ele ganhe uma corzinha para depois acrescentar os temperozinhos todos. Alho, cebola, vou pôr alho, vou pôr cebola, um bocadinho de paprika. E nem vou mexer, vou deixar estar assim até começar a ganhar cor e só depois é que começo a virar, porque tem que ganhar uma cor boa, porque senão pronto, fica mais aquela aparência mais deslavada, que isso não quer dizer, não é? O que interessa é os temperos, mas pronto, fica com uma aparência mais moreninha, fica diferente. E olhem aqui a situação atual e real desta sala, olha. Ela chegou, começou a acarretar tudo para cima, tudo salvo seja, mas que chegue, não é? E está aqui, olha, entretida a brincar, é assim, ela estava frio lá em baixo. Eu já vou pôr, filha, eu já te ajudo. Esse não dá aí, hein? Ela hoje cismou com o coelho. As bonequinhas estão ali. Olha, meu Deus, não queres, queres o coelho? Pronto. Eu vou pôr. Eu acho que para ela é melhor. E esta é uma menina, aquela é uma coelha. Tenho coisa assim. Está aí. Está aqui, olha. Olha aqui. Está aqui, pega, caça aí. Pronto, e olhem, e está aqui entretidinha a brincar. E é assim. Não é, filha? Eu estava lá em cima quando cheguei cá abaixo e estava aqui o aparato todo. Mas olha, Manuela, ela tem este hábito. Não é sempre, mas de vez em quando lá se lembra de acarretar para cima. E aqui o franguinho já está a começar a ganhar cor. Vou começar a virar agora. Olha, estão a ver? Pronto. Começar do outro lado. E esta cor assim que ganha, não faz mal, o que faz mal é queimado mesmo. Agora, esta cor assim, pronto, este dourado, digamos, não é que, pelo menos, do que sei, não é que prejudica assim a saúde. O que prejudica mesmo é queimado, aquelas um bocadinho de coisas queimadas. Agora, o alourar as coisas, não é que, aqui uma peninha, não é que, bom, faz assim tão mal, não é? Agora, enquanto o frango continua ali a alourar mais um bocado, vou picar a cebola, também vou buscar a salsa lá fora, e vou depois acrescentar no jogo. Também vou pôr tomate, eu tenho tomate madurinho, também vou pôr. Isto acaba por depois desfazer tudo, não é? No meio do frango, com cozinhar. Tenho aqui duas cebolinhas jeitosas, são grandinhas, quer dizer, médias estas. Não é aquela cebola grande, também não é pequena. E vou pôr estas duas. E espalham. Começa a E olhem, já ganhou assim bem cor, eu até já podia ter posto um bocadinho de bacon, mas parti agora, assim aos quadradinhos, vou pôr também um bocado de bacon, assim, e já vou acrescentar, está só aqui o bacon, um bocadinho, e vou já acrescentar os temperos todos, para depois refogar aqui o franguinho e depois é só acrescentar a água e o arroz.
Agora esta cebolinha com o tomate limpa assim o fundo da panela, olhem, dá um sabor. Isto é, fica assim, fica um sabor mesmo muito, muito bom. Por isso que é, também lá está, é importante a gente deixar alourar um bocadinho as coisas, senão fica, pronto, nunca fica com aquela, com aquele sabor, não é? Agora queimar não, é alourar. Agora vou pôr aqui, olhem, 4 dentinhos de alho. O alho é aquela coisa que a gente sabe, não é? Para dar sabor. Vou pôr aqui uma folhinha de louro. O sal também. Não tenho sal temperado e preciso fazer. Vou pôr aqui também um bocadinho de malagueta seca, não é? Para dar um picantezinho, não muito. E vou pôr aqui também um bocadinho de páprica. Eu vou pôr fumada, mas a outra também fica bom. Assim. E a pasta de pimento. E são estes os temperos. Vou deixar refogar um bocado. Depois vou-lhe acrescentar um bocadinho de vinho tinto. Pouquinho. Um bocadinho. Mas primeiro vou deixar estar aqui uns 20 minutinhos. E depois é que rego um bocadinho de vinho tinto. Vou deixar agora estar. Vai refogar. Vou mexer tudo. Penso que não me esqueci de nada. E vou deixar estar a refogar. Vou tapar a panela. Deixar estar assim uns 15, 20 minutinhos, mais ou menos. Este frango é caseiro, por isso é mais durinho, não é? Mas de qualquer das formas não são muito duros. É para o frango ficar assim bem, bem cozidinho, a desfazer mesmo. E vamos lá deixar refogar aqui. E depois acrescento então um bocadinho de vinho, deixo refogar mais um bocadinho e depois é que ponho a água. E olha, já refogou uns minutinhos bons o frango. Vou acrescentar, olhem que cor bonita que ele está, estão a ver? A cor que ele ganha. Também é da pasta de pimento, do tomate, da páprica, pode pôr. Agora um bocadinho de vinho. Deixo só ferver e vou já acrescentar a água. E eu acrescentei a água primeiro, mas podia ter posto o arroz. Repararam mesmo. Podia ter posto o arroz envolvido com o frango. E depois a água. Mas olhem, agora vai assim. Mas acho que era melhor. Mas está bom. Pronto, não vou pôr mais. Por a medida do costume. Está bom. Agora vou só provar como é que está de sal. E vou deixar combinar. Uma coisinha pouca, mesmo pouquinha coisa de sal. Este meu sal é assim grosso, estão a ver, e é daquele sal que até é úmido. Ele nunca tempera tanto como o outro sal. Aquele sal mais branquinho nunca tempera tanto. Pronto, agora vou só pôr aqui no mínimo, porque essas panelas aquece muito e acaba que mantém mais calor e tem que ter cuidados. Então vou pôr assim no mínimo e vou deixar cozer o arroz assim no mínimo, até que o arroz esteja cozido.
E o arrozinho já está pronto. Olha, depois eu mostro no prato, que agora não quero mexer aí. Vou pôr aqui. Também já tenho ali uma saladinha pronta. Pôr aqui a salsa por cima, que não pode faltar. Assim. E vou pôr aqui também um bocadinho deste queijo. Estava-lhes a perguntar se punha ou não punha, eles disseram para pôr. Então, aqui um bocadinho de queijo. Azeitonas, tenho ali à parte, pus um bocadinho na salada e pus também numa tigelinha. Por isso não vou pôr aqui, fica assim, depois cada um pega. E olhem, arrozinho pronto. A salsa depois ao tirar, mistura, não é? A gente aqui gosta bem da salsa. E olhem como ficou o arrozinho. O Paulo está a dizer que está bom. Não está bom, está muito bom. Está, ainda bem então. Muito bom, né? Não sei quem fez, mas está muito bom. Dia seguinte, ou seja, já estamos aqui, olhem, já são quase 3:30 da tarde, estamos aqui no sofazinho a ver uma televisãozinha, porque olhem, o tempo arrefeceu bastante aqui, não é? Já estamos ali com aquele tempinho bem frio e bom, também estive a editar este vídeo, já está, e agora só me falta terminar aqui, não é, com vocês. O arrozinho, tá, olhem, ficou muito bom, ficou bom mesmo. Lá está, como eu já disse, não é? Acaba que é a mesma coisa, quase, mas esse quase faz diferença e pronto. Uma vez o arroz fresquinho, que é maravilhoso, a gente gosta muito, outras vezes assim, até dá para pôr mais alguma coisa se a gente quiser pelo meio. E pronto, até porque este leva queijo, quando faço o arroz fresquinho não leva, e já dá para ser diferente. Acaba que é frango, ou seja, arroz com frango, ou frango com arroz. Os ingredientes também, a bem dizer, são os mesmos, mas faz a diferença de um ser assim mais soltinho e o outro assim como fiz ontem. Ficou mesmo, mesmo bom, muito apetitoso e pronto. Agora, penso que é isso. Ah, em relação às comprinhas que fiz ontem, no IKEA eu trouxe as gavetas, trouxe duas caixinhas transparentes daquelas de guardar coisinhas, e trouxe um bloquinho de folhas painéis pintar, que sempre lá eu trago. E depois trouxe só uns saquinhos de Natal, mas isso eu no próximo vídeo, se calhar talvez, eu vou fazer um videozinho com umas comprinhas que eu fiz para o Natal já, que comprei a semana passada. Depois ontem também comprei mais umas miudezas e aproveito e assim... No próximo vídeo, penso que será no próximo, ou se não for no próximo, no outro, aproveito e mostro tudo, não é, que comprei, porque senão depois aqui agora, assim, para estar a mostrar também as outras coisas que comprei, já era muito para aqui, por isso ficámos então para um próximo vídeo. Bom, é isso então, espero que tenham gostado, não é, de mais este bocadinho aqui na nossa companhia, de ver aí a roupinha do bebê da Inês, que ela andava a falar-me nisso, e depois na sexta-feira mostrei-lhe a roupinha então, e ela gostou de ver, e pronto, até tinha também, já tinha começado a mostrar, mas depois eu até... Assim, deixa-me buscar a câmera, não é? Também para partilhar estes momentos aqui com vocês e que ficam aqui para nós. Que pronto, ela muito admirada com a roupinha dela. Bom, e é isso. Muito obrigada por estarem aqui, pelo vosso carinho. Uma linda semana para todos, muito com muita saúde, muita paz, acima de tudo também. E vimos-nos no próximo vídeo. Tchau!